fregarlo, güey. Nada, no sé. ¿Vas a hacer comer? No. ¿Te voy a comer tiempo? Aunque ya es perro, más no es perro, ya la voy a comer. Ya cansó, ¿cuál es? Lego. Vai. Ele vai lá uma ficha dessa vez, pá. Ela pausa, ele vai lá uma ficha. Vamos tirar foto com esse vídeo. Não, não é possível. Lá em casa. Lá em casa, ok, bem show. Uma pose, daquela diretamente para teu boy, mano. Para teu boy assim, então aquela diretamente para mim. Vai. Não, agora estamos com a baby, mano. Queremos pagar para homem. Chega homem, minha amiga. Chega um tio. Dá tirachinha. Vai tio, meu boy. Mas baby, bate um tio aí. A foto vai sair. Essa música, mano. Bebê, um tio, uma foto. E com a baby. Dá um chill up, dá um chill up. Muda lá pra fotografia, assim. Não, pra fotografia... Que é isso, não? Exato. Só stop primeiro.